Temos internet hoje. Fomos à internet. E o que é que descobrimos? Coisas. Coisas na internet. Descobrimos notícias na internet. Notícias! E como já falámos de novidades culinárias, aqui está mais outra. Curta esse jingle. Porque também agora temos mais notícias ao longo do programa, então tem de ser uma coisa certo, mais curta. Certo. Para não chatear também a malta, não é? Querem saber esta novidade culinária espetacular? A Shiza é um novo prato do Kentucky Fried Chicken que está a ser lançado lá fora e que consiste numa pizza que, em vez de tradicional massa, é feita em cima de um bife de frango. Ah. Não é incrível? Shiza! Se calhar não, não é assim tão incrível, mas talvez seja eu a pior cena é. De sempre. Mas para termos a certeza, algum dia, alguém tem de nos enviar para aqui uma Shiza. Opá, eu digo-te honestamente, comia isto na boa. Eu gosto, também, eu gosto também, de piada. Acho, por acaso, eu acho piada. Eu acho piada, não faço questão nenhuma que seja pão. Não faço questão nenhuma que seja o pão por baixo. Pois, pode ser frango, não é? Pode ser peitinho de frango. Pode ser tudo. Deve ser bom, por falar em coisas. Forma de coração, atenção. É verdade, sim, é esse pormenor. Há um bocado de amor aí, sim. Dias Namorados podia ser uma excelente altura para isto. Quase. Olha, por falar em coisas que bem nos podiam mandar cá, para cá para experimentar. Uma empresa americana acaba de lançar uma cerveja com sabor a Oreos. Hã? Quem é que nunca sonhou com esta bonita combinação espetacular e incrível? Toda a gente, provavelmente. Toda a gente. Chama-se... Como é que se diz isto? Não sei. Hornsvogler. Hornsvogler. Pode ser também traduzida como possível cena que dê vómitos. E foi lançada a 24 de janeiro, tendo imediatamente esgotado a produção inicial. Parece que há malta que está mesmo interessada nisto. Ficamos agora à espera também que saia o... Como é que se diz? Aquela nova cerveja, já ouviste falar? Sagres. Sagres com sabor a filipinos. E a Superbowl com sabor a Kit Kat. A qualquer momento vão estar aí a reventar. Ficamos à espera também disto. Parece-me bem. Olha, podia ser com sabor a tortilha. Isso é o small, vai ser um small de tortilha. Ah, ok, ok, é small de tortilha. O novo small de tortilha. Bem fixe. E o guaraná de paella. O guaraná de paella é o... Opa, esse é que vai ser. Ah, depois tens também o... Aquele... Ao chouriço, que é o novo. E o bi de cachupa. Bi de cachupa? Bi de cachupa também é uma cena que está a sair muito agora. Aí vem para lá. Eu sabes que eu tinha um genérico espetacular para duas marcas de cerveja, não vou Vamos dizer. Ouvir isso, por favor, mas agora espera. Mesmo. Mas obrigado. Agora, tu falaste de B, de um B, uhum. E agora lembrei-me que o jingle que eu tenho até é melhor para essa marca. Ok, ok. Eu sei que existe, eu não quero fazer publicidade, mas é assim. Então não vou fazer porque ou faço. Epá, eu vou cantar uma música que já existe e vocês vão perceber de qual é a marca. Ok, é assim. Ok. Isso tu nunca dizes, vai ser incrível, boa. E as pessoas estão na piscina a beber. Ai, está calor. Ai, o que é que havia mesmo bem agora? Ah, era um não sei o quê. Ai, não quero. Pera. Let it be, let it be. Let it be, let it be. Let it be. Summer's be. Era para o Summer's be. Pronto, ok, deixa estar. Let it be, be. Let it be, be. Pera. Let it... Não, eu... Let it be, be. Ok. Perceberam? Malta, alguém tem noção... Perceberam o que eu fiz aqui? Let it be.